É isso aí, gente. Toca pra frente, que o tempo ruge e a Sapucaí é grande. Esse é o Jeová. Madruga, eu vou lhe dizer uma coisa. Anote aí. Você é uma pessoa fenomenal. Te mando notícias. É isso aí, gente. Toca pra frente, que o tempo ruge e a Sapucaí é grande. Eu sou capaz de ter ideias fantásticas. É uma questão só de me concentrar. Você não imagina do que eu sou capaz quando eu junto o Tico e o Teco. Antes que eu me meta meus pés pelas mães. Agora ela vai ficar com uma tromba maior que a do leão. O leão não tem tromba. Como leão não tem tromba? Não tem. Eu tenho apenas pés e mães, dois de cada. Eu acho que os meus neuróticos estão em curto-circuito. Em gênero, número e degrau. Esquece o pedido que eu lhe fiz. Você está dispensado. E vamos embora que o tempo ruge e essa Sapucaí é grande. Mas a cena era pra sair só depois da meia-noite? Era assim, querida, mas tava varada de fome, não dava pra esperar, não. Sua avó tem uma fome de leão. É. Mas pelo visto, a minha decisão de atacar a comida foi amplamente aprovada por todos, não foi? Aprovadíssimo. A geringonça saculejou. Ave Maria, perdi até o apetite. Mas já que nós estamos em terra firme, eu acho que eu tô, é... Varada de fome! Oh, gente! Mas como é que vocês adivinharam, mentira? Será que é crime ecológico? Extinguir do planeta Terra? A raça das songamongas? Insuportável. Insuportável, tá me ouvindo? Boneca inquebrável! Pitbull fêmea, cadê você? Cadê você, urutu blindado? Ficou surda com a queda? Eu logo vou dar um jeito de impedir que você continue a usar o nome do meu pai. Idiota invertebrado, fracassado! Você não fala assim dele! Inconvertente! Você não fala assim dele, Nazaré! Você nunca mais vai desonrar o nome do meu pai nem o nome dos Tedesco. É? É, o que você vai fazer? Hein, sua pitbull de plantão? Outra armaçãozinha ridícula, é? Incompetente! Você, Zé Carlos e a tua mãe, todos incompetentes! É isso que os Tedesco são! Você nunca ousa falar mal de quem tirou da lama! Ele te deu um nome que você fez questão de sujar! E ele não tá aqui pra se defender porque ele morreu! De burrice. Infarto. Você não sabe de nada, sua pitbull sem faro. Ô, Daniele, cuidado com esse trapinho que você chama de saia, por favor, cuidado. O que tem, paizinho? O que tem é que cada vez que você se mexe, aparece a boca do seu estômago. Que isso? Mulher, seu entusiasmo. Você agora é uma donzela comprometida. Não se preocupa, paizinho. Esses são os beijos de uma filha pro seu paizinho. Eu vim te agradecer. Por que, minha ex-ninfa bebê? Por nada? Por tudo. Eu já disse que eu quero ficar sozinha. Esteja certa que eu vou ficar muitíssimo bem. Bom, já que a minha companhia é um transtorno pra senhora, eu vou poupá-la desse dissabor. Eu estou de saída. Boa noite. Boa noite. Uma dramática. Alfred, você não vai acreditar no que... Alfred. Jurema. Alô. Cadê todo mundo dessa casa? Que situação. Então nos falamos, doutor Meirelles. Boa noite. E aí?
O que, que o advogado falou? Amanhã mesmo ele entra na justiça com um pedido de pensão provisória pro meu pai. E não vê problema nenhum em conseguir isso. Te dedico. Te dedico também. Grande doutor Meirelles. Esse é só o primeiro, Naldo, de uma longa série de golpes que a gente vai aplicar na Dona Maria do Carmo. Graças ao seu Jorge. O importante é deixar minha mãe tão ocupada com esse assunto que ela não consiga pensar na minha candidatura a prefeito.